I've seen a lot of sights and traveled many miles, shook a thousand hands and seen my share of smiles. I've caused some great concern and told one too many lies, and now I see the world through these subtle jaded eyes. So what if I threw a party and all my friends are there, acquaintances, relatives, the girls who never came? Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou a Teacher Ingrid e hoje vamos falar de um assunto que eu não achei nenhum vídeo na internet. Você sabe o que significa o feriado de São Pedro? Não, né? Pois é, muita gente não sabe, mas é um feriado muito comum e muito festivo, não só nos Estados Unidos, como na Irlanda. Isso mesmo, a Irlanda se fala inglês e o São Pedro que ficou marcado como um grande historiador. Ele veio da Grã-Bretanha e ele foi resgatado para trabalhar como escravo na Irlanda. Por ele não ter nenhuma crença, ele começou a orar. Nessas orações dele, ele teve um sonho que ele tinha que seguir louvar a Deus. Aí ele começou a planejar uma fuga para o seu país de origem. Esse era o grande sonho dele e ele conseguiu. Quando ele voltou, ele começou a estudar e ele resolveu ser um missionário, porque ele queria levar a palavra de Deus para as pessoas. Ele retornou para a Irlanda e começou a pregar. Ele ficou tão famoso e conhecido que as pessoas começaram a segui-los. E aí o cristianismo... Segui-los. Ele ficou tão famoso que toda a população começou a segui-lo. Tá bom? Segui-lo? Ficou muito formado? Segui-lo? E aí o cristianismo aumentou na Irlanda. Fora isso, vários outros países também comemoram essa data, como a Austrália, Canadá, Estados Unidos, até nós, os brasileiros. Nas escolas de inglês é muito comum essa festividade. Então o que nós fazemos? Nós usamos o verde, que o verde é o grande símbolo do São Pedro. Tudo isso começou pelo trevo de quatro folhas, que ele significa sorte. Então todos da Irlanda nesse dia usam algum adereço ou no rosto ou no chapéu. Sabe aquele chapéu bem colorido, todo bonito? Exatamente, com essa simbologia. Fora isso, também tem os duendes e os gnomos, o leprechaun, que na verdade, antigamente, era uma ideia meio que negativa. Depois do Walt Disney trazer os desenhos e os filmes, aquele gnomo, sabe aquele bonitinho? Todo de verde, com aquela barbicha ruiva, ficou muito famoso. E aí vem um sentido positivo. Isso faz parte do folclore da Irlanda. E também o pote de ouro. Dizem as lendas que se você achar o pote de ouro no fim do arco-íris, todo esse ouro vai ser seu. E é claro que o duende faz de tudo para esconder. Tirando essas crenças, né, que muitos acreditam ou não, o São Patrick ficou como um símbolo da Irlanda. Tanto que nos Estados Unidos, na Casa Branca, naquele espelho de água, fica verde nessa data, que é dia 17 de março, e também no Rio, em Chicago, em Washington. É muito famoso por ficar por verde nessas datas. Também na Times Square tem uma parada linda, que todo mundo desfila e aparece tudo sobre a Irlanda. Também dizem que essa data seria como se fosse o nosso carnaval. Exatamente. Muita festa, eles tomam bebidas verdes. É muito gostoso, pessoal. Aqui em São Paulo, nós temos também alguns bares, alguns pubs que oferecem essas bebidas nesse estilo super diferenciado e super gostoso. Bom, espero que vocês tenham gostado e tenham aprendido um pouquinho mais da nossa cultura. Pois, como todos sabem, a língua é muito mais do que aprender um idioma. Nós temos que saber a cultura de um país. E é isso que eu quero passar para vocês. Um grande beijo, até a próxima. Não esqueça de compartilhar e vem para a Física e você também. Bye, bye!